E olha só, termina hoje o prazo para as inscrições do segundo semestre no processo seletivo do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Quem é estudante, tá ligado, né? Ele usa a nota do Enem para selecionar os candidatos para as universidades. A Carolina Rabelo vai trazer os detalhes para a gente. Por exemplo, quantas opções de curso podem ser escolhidas na hora dessa inscrição, hein, Carol? Pois é, Neila, até dois cursos que esse estudante pode selecionar no momento da inscrição no site do MEC, que eu peço para a gente deixar aqui na tela enquanto eu vou falando, para que esse estudante não perca esse prazo, porque essas inscrições terminam hoje. A gente sabe que o Sisu é uma das maiores portas de entrada do estudante ali na universidade, na instituição. Pública de ensino superior em todo o Brasil, não só aqui no DF, mas em outros estados também. Então a gente deixa o site aí na tela, que é o acesso de portal único de acesso, acessounico.mec.gov.br. E é justamente isso que você disse. É, eles fazem essa seleção, essa classificação, através das notas do Enem. Então é importante que aquele estudante não tenha zerado a redação do Enem na prova realizada no ano de 2022 para que ele consiga ter acesso a uma classificação, a uma possível classificação no SISU desse ano, agora no segundo Semestre, viu, Neila? Pois é, como o Enem é importante, ele serve para tantas oportunidades, né, Carol? E é uma ansiedade tão grande nessa geração que tá passando por esse momento, mas calma que dá certo. Eu quero saber quando é que sai o resultado do SISU. <laughs> O resultado sai logo logo, Neila, já na segunda-feira, dia 27, 26, aliás, segunda-feira agora, 26 de junho. E as matrículas acontecem logo na semana seguinte, a partir ali do dia 29 até o dia 4 de julho. Então esses estudantes terminam essa inscrição hoje, essa classificação hoje, colocam ali as duas opções de curso que eles desejam fazer. A gente inclusive ressalta aqui que é possível fazer alteração, a mudança desse curso selecionado enquanto esse prazo estiver aberto, que é até hoje à noite. Logo depois a última seleção a a última classificação que ele colocou ali de dois cursos será validada no sistema e ele concorrerá então a essas duas opções selecionadas e aí o resultado já sai na segunda-feira logo depois eles já conseguem fazer a matrícula e a gente lembra também que aqueles estudantes que não forem selecionados agora eles podem ficar tranquilos porque tem uma lista de espera, então eles podem ser selecionados futuramente ainda ali no mês de julho, a gente segue é claro trazendo todas as atualizações, mas a gente lembra que o SISU é uma das maiores portas de entradas, então para esse estudante que Tá com o pé aí na universidade para não perder essa chance já que é uma tentativa a mais para cursar o ensino superior na rede pública né Neila é de vitória em vitória né Carol a gente passou por isso entrar na universidade depois concluir a universidade entrar no mercado de trabalho são etapas da vida que a gente passa com louvor e vai fortalecendo a gente tornando a gente muito melhor